Tô vendo. É, não sabe que o jogo tá feioso. É porque eu encerrei a outra transmissão e comecei essa do início da partida. Não tenho paciência não, eu vou pegar logo o carro ali pra chegar logo no restaurante logo. Tem dois carros, tem um bug aqui. Aí nesse carro é um carro velho. Eu ia buscar aquele outro carro ali daí. Creio que aqui deve ter um carro dele. Aí sim, né, papai? Essa me persegue a KM, dele.
Como é? Irmão, só queria pegar uma M4, que eu tô de munição aqui, 556. Vai pra aí. Só tem 556, pai.
Mas incrível que não morreu ninguém ainda, mano. É bom a gente pegar dois drop dele. Eu ia dizer isso agora. Essa partida vai ser mais rápida. Quer dizer, tu acha que mesmo com a quantidade pequena de player, mesmo assim a partida vai demorar o mesmo tempo? Não, isso aí eu sei, se o pessoal demorar pra morrer, vai demorar tipo umas meia hora mesmo, normal. Olha o avião lá, tu falou avião, ó. Eu não vi. Vou pegar aquele carro, gasolina não tá acabando, viu?
Não, tem cento e poucas munição aqui de 5,56. Tô quase sem nada, agora eu tô sem arma, doido. Passa a mira pra mim aí, mira longa. Eu tenho um kit, eu passo pra tu. Quando a gente parar. Poxa, só tem eu e tu contra um cara. O raio caiu em cima do outro, matou. O problema é ele tá dentro de uma casa dessa aí, ficar preso dentro, e ficar dentro da casa aí, pô, escondido. Isso já aconteceu comigo já. Mesmo, essa é pro cara assistir amanhã mesmo. Isso. Um cara só, a gente caçando um cara de carro.
Partida encerrada. Ei, irmão, partida encerrada, não matou ninguém, doido. Eu vou encerrar a transmissão para ficar gravado isso aqui.